A primeira Conferência Estadual de Políticas de Promoção da Igualdade Racial presta agora uma homenagem especial a José Severo dos Santos, Severo da Celino. Sergipano de Aracaju, oriundo da etnia Nagô dos Canaviais de Riachuelo e Santa Rosa de Lima, da linha direta de mãe Elisa, a maior Ialorixá de Sergipe. Filho de Odília Elisa da Conceição e Acelino Severo dos Santos. Casado com a senhora Maria José Porto Severo dos Santos e pai de Anisamé Severo da Celino e Porto e Obanissé Severo da Celino e Porto. Fundador do Movimento Negro de Sergipe em 1968 e membro fundador do Movimento Negro da Bahia em 1978. Ex-conselheiro do Memorial Zumbi. Ex-conselheiro Municipal de Cultura. Ex-conselheiro do Conselho Municipal de Participação e Desenvolvimento da Comunidade Negra. Estudioso das culturas e tradições negras da diáspora, em especial das culturas afro-sergipana. Monitor, conferencista, instrutor, professor polivalente, teatrólogo, ator, poeta, ativista negro, autor, compositor, folclorista e pesquisador. Egresso das Universidades Federais da Bahia e de Sergipe, onde estudou direção teatral e estudos sociais. Fundou a Casa de Cultura Afro-Sergipana, ex-grupo regional de folclore e artes cênicas Amadoristas Castro Alves. Criador do jornal Identidades, vinculado à Casa de Cultura Afro-Sergipana, que desde maio de 2001 retrata a questão que envolve o negro sergipano. Autor de inúmeras monografias sobre o negro e a cultura sergipana, dentre as quais destacamos João Mulungu, Educação do Negro Sergipano, Resistência e Religiosidade do Negro Sergipano, Introdução Africana em Sergipe, O Negro Sergipano e as Constituições e O Negro Sergipano na Conjuntura Nacional. Ministrou diversos cursos, dentre os quais merecem relevo: Cultura Negra, Folclore Sergipano, Pedagogia Interética, Formação de Ator e Direção Teatral. Como agente cultural, participou dos seguintes eventos: Congresso Internacional das Culturas Negras das Américas, África e Caribe, promovido pela Unesco. Congresso Internacional das Tradições Orixá e Culturas. E do Congresso Nacional, O Negro e a Constituinte. Autor de diversos projetos de interesse do coletivo afro-sergipano, com destaque para o Projeto Cultural de Educação João Mulungu Vai às Escolas. Desde 1968, profere palestras, conferências e dá cursos em escolas, faculdades e empresas. Dentre as diversas homenagens recebidas, merecem destaque: Medalha do Mérito Cultural Inácio Barbosa, conferido pela Prefeitura Municipal de Aracaju no ano de 2001. Título de Cidadania Laranjeirense, conferido pela Câmara Municipal de Laranjeiras no ano de 2002. Medalha do Mérito Cultural, conferida pela Secretaria de Estado da Cultura no ano de 2004. Troféu Luso Brasileiro de Curta-Metragem de Sergipe, no ano de 2004, em reconhecimento pelos filmes em que atuou. Produziu o documentário etnográfico Filhos de Obá, que retrata a história do terreiro mais antigo de Sergipe, apresentado no Congresso Internacional das Culturas Negras das Américas, África e Caribe. Participou como protagonista do filme Chico Rei, de Walter Lima Júnior. Atuou no seriado Teresa Batista Cansada de Guerra, da Rede Globo de Televisão. Seu mais recente trabalho no cinema é o filme Espelho d'Água, produzido por Carla Camurati e dirigido por Luiz Henrique Fonseca, que traz no elenco os atores Fábio Assunção e Perri Salles e as atrizes Regina Dourado e Carla Regina. Nem pra ninguém.
Mas tem gente aí que quer fazer dinheiro. Manda em branco, capadinho, boca frita. Mas mata, viu, os bichos. E se acabarem os peixes, vamos viver de quê? Peraí, Céu, só um minuto. Calma aí, Candelário. Tirei essas sós pra guardar pra mim. Sabia que o senhor gostava de homem, não. Ainda mais preto, senhor Rick. Uma foto tua eu até coloco na minha parede. Você não leva nada mesmo a sério, não é, rapaz? Tá com a vida ganha. O que é que você sabe do meu trabalho? Que todo mundo sabe. Nas suas fotos, o rio está sempre bonito. Brilhando, parecendo um diamante. Mas por baixo do espelho d'água, ele está morrendo. E ninguém faz nada. Nem o senhor. Sabe o que é que eu acho? Vá tirando bastante retrato. Que daqui a pouco é bem capaz de não ter mais esse rio para alegrar a vida da gente. E nem para encher o bolso de ninguém. É por isso que eu não renuncio a essa luta. Porque sei que vamos continuar sendo roubados, injustiçados, discriminados, traídos e segregados, igual os índios. Desde que tudo isso começou.